canal, dessa vez com uma maquiagem super fácil. Vocês pediram muito uma maquiagem fácil, versátil, que não tivesse muito produto, que eu conseguisse fazer. Bárbara, pelo amor de Deus, me ajuda. Então eu resolvi fazer uma maquiagem super feminina, em tons mais neutros, mais rosinhas, pra vocês aproveitarem aí pra encontrar pro boy, né? Porque homem não, geralmente não gosta de maquiagem muito forte. E essa aqui, gente, sério, é a maquiagem pega boy. Usei muitos produtos baratinhos. Tem vídeo dessa preparação dessa pele, então eu vou deixar linkado pra vocês ou aqui nos cards ou aqui embaixo no box de informações. Se você gostou, não deixe de clicar muito no gostei, se inscrever aqui no canal, porque tem muito conteúdo bacana vindo por aí. Um super beijo e bora começar o vídeo. Com um pincelzinho assim pequenininho, de cerdas mais fofinhas, digamos assim, eu vou pegar uma sombra pra iluminar, meio champanhe, essa aqui da Paula Fenícias, é Evita. E vou passar bem aqui abaixo da minha sobrancelha. Sem dó nem piedade, gente. Isso vai levantar o nosso olhar e ajudar no nosso esfumado. Depois, com um pincelzinho bem fofinho, eu vou pegar a minha amada sombra ME07 da Avult, que vai ser a base do nosso esfumado. E vou esfumar com movimentos de vai e vem por todo o meu côncavo, ó. Vou deixar ela chegar bem pertinho da sombra que a gente aplicou na sobrancelha. Uma ótima dica pra quem tem pálpebra mais gordinha, que isso levanta o olhar e faz o esfumado aparecer, ó. Então, movimentos de vai e vem, sem dó nem piedade, ó. Agora com a sombra Cinnabar e um pincel assim de esfumar mais contido, eu vou começar a marcar o meu côncavo com a mão bem levinha. Ó, movimento de vai e vem, mais depositando do que esfumando. Eu tô com a mão um pouquinho mais pesada pra poder intensificar essa cor. Então, ó, movimento de vai e vem, intensificando. Com um pincelzinho de esfumar mais limpo, eu esfumo as bordinhas. Só que eu quero essa sombra mais intensa. Eu não quero usar um marrom mais escuro, mas eu quero que essa sombra ela fique um pouco mais intensa. Então, com um pincel de esfumar menor, eu vou pegar mais da sombra Cinnabar, tirar o excesso e começar a marcar o meu canto externo e novamente o meu côncavo. E o que, que isso vai fazer? Isso vai fazer com que o meu côncavo fique mais marcado sem usar outra sombra. Eu vou usar somente duas sombras nesse esfumado e mais a nossa sombra chave, que já eu vou mostrar pra vocês. Com o pincelzinho de esfumar, vamos esfumar isso aí. E volto com a minha sombra MA07 e começo a esfumar de novo as bordinhas da Cinnabar. Tá vendo? É uma sombra chave da nossa maquiagem, que é essa sombra em creme aqui, ó. Ela é uma sombra em lápis. Bem cremosa. Vou colocar ela aqui pra vocês verem como ela é bonita. É a Nude, da Natura Una. O que, que eu vou fazer? Vou dar uma puxadinha na minha pálpebra pra ela ficar mais lisinha. Opa! E vou começar a aplicar ela meio que desenhando o meu globo ocular. Então, ó, onde acaba a bolinha do olho, eu termino com essa sombra. E vou aplicando ela até eu achar a intensidade bem boa. E eu vou parar com ela aqui no meu canto externo, encontrando com a Cinnabar, ó. Então, aplica bem e morre com ela no final. Você pode usar, gente, qualquer sombra iluminadora mais potente que você tiver na sua casa. Se você não tiver uma sombra cremosa ou muito pigmentada, você molha o pincel e aplica uma sombra como essa, por exemplo, do arco da sobrancelha. Funciona super e você não vai gastar mais. Eu vou voltar com a minha sombra Cinnabar e vou começar a voltar com ela aqui na minha marcação, que quando eu passei a sombra em creme, tirou. Então vou voltar com ela. E a nossa sombra já tá praticamente feita. Agora eu vou delinear os meus olhos com esse delineador líquido aqui da Eudora. E vou fazer um delineado bem fininho, bem super simples, gente, nada demais. Prontinho, gente, o delineado bem fino, bem delicado. E olha como um delineado, ele simplesmente muda a maquiagem. Gente, é fora do normal, sério.
Agora a gente vai pro esfumado de baixo. Eu vou fazer uma coisa um pouquinho diferente pra vocês. Pra não tirar esse ar mais feminino, tipo assim, glamouroso, eu vou pegar a mesma sombra em creme que eu passei na pálpebra e vou passar ela aqui na minha linha d'água, ó. E vou aproveitar e já vou sujar aqui abaixo, como se fosse um borradinho, sem muito cuidado ou pretensão. Com um pincelzinho de esfumar bem pequenininho, eu vou vir com a minha sombra MA07. Interior é isso, né, gente? Aí o carro da pamonha passa, o carro do gás passa, o carro da vassoura passa, passa tudo. Com a minha sombra MA07, eu vou começar a esfumar aqui, bem abaixo. Agora eu vou passar um pouquinho de rímel. Você pode usar só rímel, eu ia usar só rímel, mas como eu vou tirar umas fotos depois, eu resolvi colocar cílios postiços. Mas essa maquiagem não tem necessidade nenhuma de cílios postiços, se você não gosta. Claro que os cílios postiços faz total diferença e você consegue um resultado muito mais bonito, mais glamouroso, enfim, marca mais o olhar. Mas se você não gosta, não tem prática, essa maquiagem não precisa de cílios postiços. Ah, a máscara que eu tô usando é essa aqui da Tanga, da Colossal. Vou aplicar nos cílios superiores, bastante máscara. E com o restinho eu vou só sujar aqui os cílios inferiores, só pra não ficar restinho de sombra. Enquanto a cola dos cílios postiços seca, eu vou escolher com vocês o batom. Não vou falar o que eu usei no rosto, porque vai ter vídeo dessa preparação de pele, então vocês vão ter que ir lá pra assistir, tá? Vou deixar aqui no box de informações ou nos cards. Então vai lá pra assistir que eu aposto que vocês vão gostar. Só produto top, super baratinho, super acessível. Eu vou escolher com vocês o batom e vou dar algumas opções. Pra essa maquiagem ficar uma maquiagem mais delicada, mais feminina, que é a nossa intenção de hoje, eu escolhi dois tons de nude que eu acho que vai, assim, vai fazer a cabeça de vocês. Que são os nudes que eu tô mais amando e que mais uso, sempre. Você pode também colocar vermelho, roxo, qualquer cor de batom com essa maquiagem, que como vocês viram, ela é muito simples, muito, muito versátil. Mas eu escolhi dois aqui com vocês. O Duff, da Pausa para Feministas Prêt'e Blanc, que é um tom de nude mais rosado, que vai harmonizar com essa maquiagem, então eu acho assim que vai ficar a coisa mais linda do mundo. E tem também o Luiza, que é um nude, gente, simplesmente perfeito. Ele já é mais marronzinho que o Duff, então por uma opção mais neutra mesmo, eu escolheria ele. Sinceramente, eu tô em dúvida em qual eu passo com vocês. Vou passar o Luiz aqui com vocês. Decidi que eu vou passar ele. E o Luiz, gente, vende em vários sites. Ele é da Bruna Tavares. Não dá pra passar batom e falar. Ele é da Bruna Tavares pela T-Blog. Vende em vários sites. O meu eu comprei na Tag Store Imports. Vou deixar o link aqui abaixo pra vocês. O preço é o melhor que eu já achei. E o frete também é super camarada. Bom, gente, eu já retoquei o meu delineador. Já passei máscara de cílios pra unir os meus cílios postiços ao natural. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Muita gente me pede maquiagem simples, mais coringa, fácil de fazer. Vocês viram que eu usei apenas duas sombras nesse esfumado e uma sombra em creme aqui no centro pra dar esse ar mais glamouroso. Eu espero que vocês aproveitem essa maquiagem. Não deixem de se inscrever no canal, de clicar muito no gostei. Deixem sugestões de vídeo aqui abaixo nos comentários. Um super beijo e até os próximos vídeos.